Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Natália e está começando mais um vídeo aqui no canal. E como vocês viram aí no título do vídeo, hoje eu vou estar fazendo uma faxina completa aqui na cozinha da minha mãe. E vou compartilhar tudo aqui com vocês, porque eu sei que vocês gostam muito desse tipo de vídeo, tá? Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando o like aí pra me ajudar, se inscrevendo se for novo e ativando o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. Mãe, já começou aqui, ó, a lavar a louça. Tá lavando a louça do café da manhã. Fala oi, mãe, pro meu canal, mulher. Oi, gente. E aí, Lala tá ali no sofá. E aí, eu vou estar limpando os armários, tirando as coisas de dentro dos armários para limpar. Limpar o fogão. Vou mostrar aqui a vocês como é que tá os armários, ó. Vai ter que limpar tudo. Mãe tá dizendo, ai meu Deus, porque eu tô mostrando as coisas dela. Faz parte, mãe. Não, mãe. Isso aqui vai ser tirado, né? Tá limpo ou tá sujo? Tá sujo, vai ter que lavar, viu? Prepara a mão. Tem que tirar essas coisas de manhã pra lavar, ó. Tá bem precisando de uma limpeza. Aqui também, ó. Vamos ver o que serve, o que não serve. Tá vendo? Tá mofado ali. Então tem que limpar tudo. Pra me ajudar na faxina de hoje, gente, vou estar usando esses produtinhos aqui, ó. Esse aqui é o Satório, ó. Ele limpa, desengordura e dá brilho. E tem esse aqui que é desengordurante também, detergente e veja multiuso. São eles que vão me ajudar na faxina. Gente, eu vou começar por esse armário aqui pequenininho, ó. Vou começar tirando as coisas de dentro, vendo o que serve, o que não serve, pra poder limpar, tá? Aqui com detergente, vinagre de álcool e vou estar limpando os armários. Lembrando que eu tô passando a bucha só porque a sujeira tá bem pesada, entendeu? Então, com paninho não resolve, porque tem que dar uma esfregadinha, tá? Por isso que eu tô passando a esponja. Mas se fosse uma sujeirinha leve, um paninho resolvido. Tudo limpinho por aqui, gente. Eu limpei tudo. Agora eu peguei um pano seco, ó, pra secar, né? Pra não ficar molhado. E agora é só guardar as coisas dentro. Olha só, gente, o armário que tava lotado de coisa, restou só esse aqui nessa parte. Porque eu tirei, né, algumas coisas que não servia mais. E aí ficou esses aqui. E aí, eu vou organizando e o que for precisando botar aqui nesse espaço vazio, eu vou botando. Esse aqui já foi, tá? Mãe vai limpar esse outro, ó, enquanto eu vou limpando esse aqui, desocupando pra poder limpar. Agiliza mais, que a gente tem muita coisa pra fazer. Eu agora já sei nas minhas faxinas. Foi bom você me dar essa aula. Tem algumas coisas de manhã aqui, gente, em cima da cama do quarto do meu irmão, ó. Coisas que ela usa pouco. E ainda botei coisa aqui, ó, em cima da pia, que são as coisas que ela usa mais. Já tá tudo desocupado aqui, ó. Vixe, meu Deus, eu tenho até medo. Olha só, tenho até medo, porque se eu quebrar um negócio desse, manhã me mata. Thank you.
achando que tinha acabado as louças dela, minha gente. Olha isso aqui. Que... Meu Deus, mãe, eu vou levar ela pra casa. Ela não usa tudo entucado as coisas dela, minha gente, viu? Vou levar ela pra casa pra fazer um almoço bem específico. A senhora deixa não levar, a senhora não usa, mulher. Fica só aí, guardada. Gente, agora eu vou estar limpando esse armário aqui, tá? Ajeitar aqui, vou dar uma organizada. Deixa eu ver o micro-ondas. O micro-ondas tá limpo. Tem um pedacinho de pão aqui, ó. Foi de lavinha. Mãe botou aí, o micro-ondas tá limpo. Não vai precisar limpar. Eu vou passar só um paninho aqui pra tirar as manchinhas de mão. E depois eu vou pros armários de baixo. Minha gente, aqui mãe tem armário com força. Tem esse... Tem esses aqui. Esse aqui a gente já limpou. Esse aqui também. Aí tem esse aqui pra limpar, ó. Esse aqui embaixo. E ainda tem outro ali, ó. Armário limpo, gente. Terminei agora de limpar, ó. Limpo e organizado. Agora sim tá digno de dizer armário, né, maninha? É, minha filha. Jogando minhas coisas tudo fora. Ela tá dizendo que eu tô jogando tudo fora dela, minha gente. Mas eu tô deixando o que ela usa, necessário. Tudo aqui, ó, limpinho, organizado.
ignorem aqui o meu descabelamento, né? É sobre isso, faz parte, hashtag vida real. Mas vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Como vocês podem ver, estou em casa já, né? A faxina foi grande. É, teve coisas que eu nem consegui mostrar a vocês. Algumas partes de alguns armários, né? Guardando algumas coisas. Porque realmente estava muito corrido, porque a gente não estava dando faxina apenas na cozinha, estava dando faxina na casa também, entendeu? E aí estava bem corrido, muito corrido mesmo. Mas deu tudo certo, ficou tudo limpinho, tudo organizado. A cozinha ficou outra cozinha, super limpa. Tava com muita gordura, com muita sujeira. Como vocês viram, a gente lavou a cozinha toda, né? Mas enfim, ficou tudo limpinho, tudo organizado. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like, tá? Pra me ajudar. De se inscrever se for novo. E ativar o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Ativem a notificação que vem mais vídeos lá na casa de manhinha. Porque, como vocês sabem, lá tá sendo quase minha casa também, né, gente? Tô passando mais tempo lá do que aqui, porque Lavínia estuda bem pertinho da casa da minha mãe. Aí eu passo o dia por lá, e aí os conteúdos estou gravando por lá também. Mas é isso, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.